Hey galera, vídeo de hoje Among Us trazendo aí pra vocês. Então deixa o like, inscreva no canal, ative o sininho das notificações, me sigam no Instagram que o link tá aí na descrição, porque sempre que eu vou estar postando coisa aqui no canal, eu vou estar avisando por lá. E por lá vocês podem estar falando também coisas que vocês querem novo aqui no canal. E também deixe seu comentário aí de próximo desafio pra estar fazendo. E vou direto pra sala, vamos começar! Começar aqui, então, você aqui, eu vou trocar. Vou trocar minha cor, porque eu não quero essa cor. Ah, eu queria o amarelo. Eu queria o amarelo. Pode trocar, Ariane. Ariane trocou. Vou trocar aqui minha corzinha. Ah, tá andando muito rápido. Não sei o que tá dando aqui. Anda devagar. Quero ser o amarelo. Aê! Olha lá, mandando eu fazer silêncio. Eu não quero fazer silêncio. Você tripulante e achar só um impostor. Vai começar o jogo. E eu tô andando muito rápido. E eu tô perto dessa Rosinha. Eu vou sair de perto dela. Para de me seguir, Rosinha. Aí, parei. Vou começar a fazer aqui as coisas. Deixa eu olhar no mapa. Vou entrar aqui. Quase que eu não tirava mais o mapa. Vou começar a fazer as tasks. Que eu não morra, que eu não morra, que eu não morra, que eu não morra. Eu vou conseguir. Rápido, rápido. Já mataram? Vamos pra sala. E, gente, eu não posso falar nada, gente. Eu tenho que ficar calada. É muito chato porque eu gosto muito de falar. E agora, eu tô desconfiando de quem? Laranja. Eu? Tô desconfiando de mim. Gente, o que eu fiz? Mas eu já saí! Gente! Que isso? Eu não era um impostor, mas de burro, af. E agora? Ah, vou fazer as tasks, não tenho nada pra fazer. Falaram que eu era impostor. Eu moro na paz fazendo as coisas aqui. Af. Esse jogo tá muito rápido. Sério, tá muito acelerado. Pra sala de discussão agora. Af, espero que todos vocês percam. Af, gente, eu não queria ter perdido logo no começo, não. Quem será que é agora? Olha, eu acho que é esse azul ou marrom. Porque o azul, sei lá, o azul é azul. E o marrom, ele sempre pergunta por que é. Af, é um deles. E eu digo muito af. Gente, vocês já foram alguma vez impostor? Todas as vezes que eu joguei, eu nunca fui, eu sempre fui tripulante. Eu queria saber como era, mas eu acho que eu não ia saber matar ninguém. Então, né? Primeiro que eu nunca nem reportei um corpo. Então, quanto mais matar. Gente, eu sou muito ruim. Sério, é porque eu não joguei muitas partidas também, não. Galera, se inscreva aí no canal, deixe o like no vídeo, ative o sininho, tá? Pra receber todos os vídeos que eu posto. E diga outros desafios aí nos comentários que eu posso estar fazendo nesse jogo e em outros jogos também, tá? Tô aí andando, que eu virei um fantasminha. Eu não queria ter virado um fantasminha. Eu tô fazendo as tasks, não tem muita coisa pra fazer. Gente, tá muito rápido essa partida. Depois eu vou tentar entrar em outro servidor pra ver se melhora. Porque tá muito rápido. E eu tenho um sério problema em passar o cartão, gente, aí. Tá vendo, gente? Eu tenho um problema em passar isso. Chamar aqui de novo. Quem será que é? A Ariane chamou aqui. E vai começar aqui de novo todo o debate. Marrom, o azul tá dizendo aqui é o marrom. Eu tô concordando com o azul agora. Eu tenho certeza, tá vendo? O marrom sempre pergunta. Então, botando o azul aí também. É o marrom ou o azul. É um deles. Quero ver aí quem vai ser a votação. Gente, o que vocês acham de eu aparecer nos próximos vídeos? Tipo,
aqui, sabe, enquanto tá passando a gameplay, que eu juro que eu esqueci como é que se chama. Mas enfim, é porque eu não tenho outra câmera pra me gravar enquanto eu tô gravando, porque eu gravo com o celular, mas é raro o impostor, ó. Então, mais um fantasminha pra partida e tá muito rápido. E, gente, eu não sou muito boa nesses jogos não, como vocês perceberam. Mas eu baixo mais e de novo eu não consegui, af. Eu não disse, eu disse que era o marrom. Af, já tô começando aqui outra partida e continuando aqui o que eu tava falando, que eu mudei aqui já meu bonequinho e que agora tá bem legal. Tá parecendo um, não sei, eu tô achando parecido com alguma fruta. Mas enfim, eu não sou muito boa jogando esses jogos não. Só que eu sou, tipo assim, eu gosto muito de jogar. Então, eu vou jogar mais pra me divertir, certo, galera? Então, se você quer ver aí, se inscreve no canal. E eu já vou começar aqui. Eu sou tripulante, eu vou fazer aqui as tasks, tá? Eu tô procurando aqui no mapa. Gente, tá vendo aí? Eu falei que ainda agora tava muito rápido. Agora eu troquei o servidor, ó. Tô andando mais devagar. Eu tô com medo de ali e a roxinha me matar, gente. A roxa tá estranha, tá parada ali. Então eu vou andar pra fazer alguma outra coisa. Vou tentar andar por aqui e, gente, é sério. Eu tô desconfiando muito, eu queria muito ir ali, mas eu tô desconfiada daquela roxa. Matar alguém. Quem será que matará agora dessa vez? Gente, que não me acusem, por favor. Tenho que jogar alguma partida que preste aqui pra minha gameplay, por favor, galera. Gente, quem será o impostor? Até agora eu não faço a menor ideia. Então, eu não sei nem se eu vou votar. Provavelmente eu não vou votar, porque eu não faço realmente ideia. E se eu marcar uma pessoa e a pessoa depois me marcar e, tipo, ficar fazendo os outros votar em mim também, porque eu votei nela sendo que não era ela. Então, eu não vou votar. Enfim, agora é esperar aí começar a votação e vendo que os outros vão votar, porque eu não vou votar essa partida, porque, sério, eu não faço a menor ideia, porque eu tava só fugindo da roxinha e não sabia quem era aí de jeito nenhum. Então, vou pular aí meu voto e agora é esperar os outros votarem aí. Quem será que vou votar? Acho que vão votar em um dos verdes aí, porque tava falando que era o verde. Qual dos verdes será aí que vão votar? Tem mais cara de ser o verde claro, porque é o verde claro, não sei. Então, eu acho que se eu votasse, eu votaria no verde claro, mas eu não vou votar de jeito nenhum, até porque não tem mais como votar, votar o voto, é isso aí. Então, quem será aí que era? E agora, eu disse que eu votar aí neles, nos verdinhos. Saiu verde escuro e não era o impostor. E agora? Continuo com o impostor. Essa partida tá bem maior do que a outra, né? E, sei lá, não saiu tanta gente assim rápido. Então, eu acho que essa partida vai durar bastante. Então, provavelmente eu não vou ter outra partida depois dela pra gameplay não ficar muito longa, porque eu não quero passar de, tipo, 22 minutos. Não quero que seja, tipo, meia hora, entendeu? Tô ali fazendo as tasks, porque dessa vez eu fui lá fazer e... O que que eu tô fazendo aqui, gente? Eu jurei que dava pra baixar ali, sabe? E vou olhar aqui lugares no mapa pra fazer mais tasks. Não sei, gente, eu não queria passar por esse corredor, mas vamos lá, né? Aí eu tô desconfiando dessa menina.
Eu não quero entrar aí nesse corredor. Eu tô desconfiando de todo mundo, né? Porque nesse jogo ninguém pode confiar em ninguém. Ai, mas eu tô desconfiando daquele verde ali claro também. Eu não vou no verde claro, não. Vai terminar o jogo, eu não vou ter feito task nenhuma, gente. Ai, eu só fico correndo. Eu desconfio de todo mundo. Eu não quero ir pra esse corredor, mas todas as tasks que eu tenho que fazer nesse corredor, eu vou fazer isso daqui. Tô ajudando, contribuindo com a partida, tá vendo? Não me matem. Aí, eu vou correr dessa branca. Vou fugir dessa branca. Gente, essa branca quer me matar, gente. É a branca. É a branca. Não sei, gente, mas pode ser o verdinho também. Mataram um. Quem será que era agora, gente? A branca tava comigo, a roxa também. Mas a branca depois saiu de cena, tipo, ela pode ter matado alguém ali em cima. Gente, quem era? E agora? Aí fica o verde claro não tava aqui. Mas o verde claro tá falando que é a branca. E agora? É a branca ou verde? Branco ou verde? É um deles. Tem que ser um deles. Vai começar aqui a votação. E, gente, eu acho que dessa vez eu vou no verde claro. Eu vou jogar no verde. Mas ele tá falando que é a branca. Mas aí ele já mudou a opinião. Decida, meu querido. E Vivi ou Maria? E agora ele falou que era laranja, então eu vou no. Ele tá incriminando todo mundo, eu vou no verde claro aí. E pronto, votei no verde claro. Todo mundo votando aí. Quem será que vai ser aí? Gente, se não for o verde, claro, eu não faço a menor ideia de quem vai ser. Sério. Mas, né, eu ainda tô com... É o verde claro. Tem que ser o verde claro. Se não for o verde claro, é o branco. É um deles. Eu tenho certeza que é o branco ou o verde claro, porque ele não tava perto. Mas, enfim, o voto foi nele e tá demorando muito essa votação. Aff, eu não sei mais nem o que falar aqui enquanto não termina a votação. Tem que ser o verde pronto, cara. Não tem outra escolha. E escolham aí novos jogos pra mim jogar. Outros jogos que vocês querem. Porque eu vou ficar assim jogando Among Us vários, várias vezes, entendeu? Porque eu achei esse jogo muito legal. E escolher outros jogos aí. Mas assim, não peçam Call of Duty, não peçam Free Fire, porque eu não vou jogar, porque eu não sei e eu não gosto de jogar esses jogos. PUBG também, entendeu? Peçam outros jogos aí. Mas, né? Ok. Eita, ele falou que era o verde claro, tiraram o verde escuro. Será que é o verde claro mesmo aí? Agora tirou os dois verdes. Nossa, ninguém foi. E só eu votei nele. Ele vai votar em mim, eu acho. Tem que tirar os dois verdes, tem que tirar o verde claro aí. Mas aqui eu vou fazer as tasks porque eu sou um boa contribuinte do jogo, né? É a única coisa que eu sei fazer, já que eu não descubro o impostor, não posso falar nada. Ainda voto e voto sozinha. Então, né, colaborar com o jogo aqui, né? Ser uma boa cidadã do jogo. Conferir mais alguns lugarzinhos por aqui para eu fazer as tasks. E as luzes estão meio ruins ainda, né? E eu não sei, eu vou ver por aqui. Não, não tem mais tasks para fazer aqui. Onde eu vou olhar o mapa, né? Aí, gente, esse verde claro. O azul tava perto. O azul tá perseguindo o verde. Eu tenho certeza que o azul tá perseguindo o verde. Ai, tem que descer esse corredor. Corredor que eu não queria descer. Ai, e agora? Eu desço o corredor ou não faço mais as testes? Eu queria descer o corredor, mas tem gente lá. Eu acho que é o azul, mas
Aí, será que eu... Gente, eu sou muito ruim nesse cartão. Eu nunca vou conseguir. Sempre que eu vou, sempre alguém vai, chama. Sempre tem alguma coisa, gente. Eu nunca consigo. Branco. Agora o verde claro e a laranja tá dizendo que é o branco. Mas eu ainda tô com raiva desse verde claro, gente. Eu faço o quê? Voto mesmo no branco que nem estão falando. Ou eu voto na verde? Olhei, o branco tá dizendo que não é ele. Será? Será que é ou que não é? Gente, agora eu não sei realmente que eu voto. Eu não sei se eu voto no verde, se eu voto no branco. Mas aí, ó, você tava com roxo, ó, o que morreu. E agora, qual eu voto? Olha, estão desconfiando muito desse branco, mas me desconfio da pessoa no verde, mas eu sempre desconfio nas pessoas erradas. Então, não sei. E mais uma vez eu vou votar no verde, porque eu só... Não, gente. Provavelmente não vai ser o verde, porque assim, eu cismei que esse verde aleatoriamente, entendeu? A maioria das minhas paranoias estão erradas, então provavelmente essa também vai estar errada e não vai ser o verde claro. Provavelmente vai ser a branca, e eu tô dizendo que é o verde claro porque eu cismei com o verde claro. E eu não faço a menor ideia porque ele não fez nada pra mim. Só que também quando era branca eu não quis ser o corredor porque eu estava com medo da branca, então provavelmente pode ser a branca. Mas agora quem é? Todo mundo votou e empate. Empate. E continua aí. Só faltaram um na branca. Então pode ser que não seja branca. E, gente, eu tenho que conseguir esse cartão. Sério? Porque eu nunca consigo. Não! Toda vez eu sempre falo, tá vendo? O jogo simplesmente não quer que eu passe esse cartão, mas eu ainda vou passar. Eu não quero saber. Não quero saber. Sério, nem que eu morra pra ter que passar esse cartão, eu tenho que passar. E agora? Aí, branco ou verde claro? Tá todo mundo achando que é o branco ou verde claro, só que eu tô com essa cisma que é o verde claro. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, deixar o like no vídeo e comentar outro tipo de desafio para eu fazer aqui na Among Us. Tá, esse é sem poder falar no chat, mas eu posso falar alguma coisa aleatória no chat, posso elogiar todo mundo ou xingar geral aí. No caso eu vou ser quitada, mas tudo bem, né? Vou sair sendo quitada de várias salas da vida. Eu sou excluída de tudo mesmo, então não vai fazer diferença, é só mais uma coisa. Já votei aí. E agora esperar todo mundo votar. Falta só o verde claro. Aí, estão desconfiando. Amarelo muito quieto. Mas eu acho que não vou votar em mim, não. Todo mundo votou no verde claro. E não era. Não era. Eu tava até agora errada. Aff. Eu não estou dizendo tanto af que nem o começo. Mas eu não consigo parar de dizer. Não entendo. E mais uma vez eu vou na batalha do cartão. Porque eu não desisto. Eu tenho que conseguir! Consegui! Finalmente eu consegui. Eu já tava. Sério, eu já tava quase, mas eu não desisto. Finalmente venci na vida. Consegui o cartãozinho. Eu passei. E agora, qual será? Eu tenho que de novo descer lá pra baixo. E pra fazer aqui as minhas tasks. Aí eu vou descer. Se alguém tiver lá pra me matar, já era, eu vou morrer. Não tenho o que fazer, mesmo ou não tenho mais o que fazer, eu tenho que fazer as tasks. Vou ter que terminar aqui. Como é que faz esse?
apertando no botãozinho, né? Deixa eu fazer aqui, que eu não morra. Terminei e morri. Ah, fera branca! Eu disse que era um deles dois. Então foi esse o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Me siga no Instagram, porque quando eu postar vídeo eu vou estar falando por lá. Tá aí na descrição. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.